amigos e amigas, tudo bem? Vamos falar o quê? De cílios, pestanas, como é que a gente pode chamar isso? Baratas. Hoje o vídeo será para ensinar você que ainda não sabe colocar cílios postiços. Então, aquele pedido, né? Pelo amor da Santa Mãe do cílio com Curvex. Se inscreve no canal, já deixa o seu like. Eu vou ficar aqui, eu vou insistir nesse assunto. Eu vou ficar aqui parada até você curtir esse vídeo. Pelo amor de Deus, não se inscreveu ainda, gente? O que eu tenho que fazer? Será que eu tenho que ficar mais loura, Cirne? Será que é isso? Será que eu vou ganhar mais a confiança? Enfim, gente, me ajuda, me dá uma sugestão. Se você não tá inscrito, por quê? Coloca aqui no comentário, eu quero saber. Se inscreve, manda um direct pro Rodrigo, não precisa magoar meu coração. Escreve pro Nicolas. Escreve pro Nicolas também. Ele tá fazendo com a sua mãe. Enfim, vamos aprender a colocar cílios postiços. Eu vou começar mostrando primeiro essas duas marcas aqui, que eu comprei em farmacinhas. São cílios super baratinhos. Esse aqui que já está aberto. Olha as baratinhas voadoras aqui. Você vai precisar apenas de cílios e de cola. E de repente, assim, eu vou pegar um apoio aqui, a pontinha de um pincel, às vezes até uma pinça, uma coisinha só pra dar uma ajeitada. Vamos começar? Fica comigo pra você ver. Bonitona! Vamos tirar o cílio com cuidado da caixinha. Normalmente, as maquiadoras, elas gostam de colocar antes da máscara de cílios. Só que o meu cílio natural, eu já tô aqui com uma máscara, ele é mais claro do que o cílio postiço, que é da cor preta. Então, eu já coloco a máscara de cílios. Se eu faço isso depois de ter colocado o cílio, eu nunca acho que fica bom. Sempre fica aparecendo aquele cílio meio marrom ali, entendeu? Vamos abrir a colinha. Essa colinha adulta tem várias marcas no mercado de cola pra cílio, mas eu gosto dessa. Essa vende no Brasil, meninas. Bota um pouquinho, acho que eu botei até muito. Cola na mão. Aí você dá, ó, mas tem que ser, gente, pouquinho, tá? Ai, mas a cola é branca. Não vai ficar aparecendo no meu rosto depois, não. Ela vai desaparecer, esse branco. Confia em mim, garota. Confia. Gente, eu tô me sentindo muito blogueira. Muito. Porque aqui nós somos um canal que falamos sobre tudo, não é mesmo? Eu sou uma influenciadora, né? Temos filhos, temos tudo. Aí a gente deixa secar um pouquinho, mas só um pouquinho, tá? Não pira não, tá? No tempo. Aí eu tenho que ir ali no banheiro rapidinho lavar essa mão, que me dá agonia. Só um minutinho, dá pra pausa aí. E vamos começar. Ai, peraí, tem toda uma posição. Ó, vira ele e posiciona na base do seu olho, em cima exatamente da linha dos seus cílios. Ó, dá uma apertadinha na ponta e na outra ponta. Peraí. Para melhorar isso, aquela canetinha que eu falei, a pontinha do pincel, às vezes ajuda. Foi um? Foi um? Vai sumir a colinha, tá? Fica calma. Gente, se ele puxar isso é poder, né? Você fica... Ó, vamos lá. Logicamente, né, gente? A maior parte do cílio. Tem cílio que ele é todo por igual, mas a maior extensão pra fora, a menor pra dentro. Então você vai lá na base da sua pálpebra, ó, rentinho, pressiona com o dedinho aqui o início, pra depois você achar o fim. Também é filosófico isso, hein? Ah, mas ainda tá branco, você falou que vai sumir. Vai sumir, só um pouquinho. Nem usei a canetinha, mas poderia usar. Aí, pra ficar melhor, você junta, aperta assim, espera um pouquinho secar. E junta o seu cílio com o cílio postiço. Por isso que eu prefiro passar a máscara de cílio antes, como eu falei, meu cílio é marronzinho. Aí eu vou pegar uma máscara de cílios aqui, só pra finalizar. Mas tem que esperar um pouquinho pra ele secar. Podemos esperar? Sim, você coloca um relógio aí. Ó, só
pra dar uma juntadinha. Não pode dormir e acordar com cílio, gente. Ainda mais se você estiver, tipo, saindo com bofe pela primeira vez, sabe assim? Acordar um cílio no travesseiro. Não cometa esse erro de principiante, né? É verdade. Ou você assume o cílio, tira o cílio, entendeu? Antes de dormir, vai lá pro rally rola, de cílio, depois... Já falei isso aqui. Não pode dormir maquiada. Ai, ai, ai. Ah, aqui, achei. Esse que é muito legal, esse delineador da Lancôme. Eu gosto dele porque ele tem essa coisinha que quebra pra segurar, é maravilhoso. Ainda temos uma colinha branca. Aí, se você não quer fazer o olho de gatinho, a gente vai fazer um vídeo depois de olho de gatinho. Mas eu venho aqui, ó. Viu, meninas? Estamos de pestana nova. E elas não vão cair, né, assim? Pelo amor de Deus, a cola é boa, a rese é forte. É isso, meninas. Se você gostou desse vídeo, se você aprendeu como finalmente cola cílio postiço, deixe seu comentário, seu like, seu joinha. Teve a participação especial do ar-condicionado que se manifestou. Mas tá tudo bem, ele também aprendeu. Viu? Tô nesse momento blogueirinha. Se você quer mais vídeos como esse, sobre beleza, dicas de beleza, maquiagem, estilos de maquiagem, deixe seu comentário aqui pra gente, tá? Muito obrigada. Beijo!